I've been a walking heartache. I've made a mess of me. The person that I've been lately ain't who I wanna be. But you stay here right beside me and watch as the storm rolls through. And I need you. God gave me you for the ups and downs. Days of doubt. For when I think I've lost my way, there are no words enough to say it's true. God gave me you. More here than what we're seeing, a divine conspiracy. That you, an angel, love it, could somehow fall for me. You'll always be love's great martyr, and I'll be the flattered fool, and I need you. Que ele cuidará de vós. Pega todas as tuas preocupações, todas. Preocupações, lança sobre os pés dele em oração. Aí tu vai ver o agir de Deus. Ei, tu vai ver o agir de Deus. Pastor, mas não é fácil não. Quem disse que é fácil? Quem disse que é fácil? Elias estava debaixo do pé de zimbro. Deus deu ordem ao corvo e levou carne para Elias. E Elias, quando levantou a cabeça, estava dormindo, já estava pronto. Pão e água. Paulo disse que ele é o mesmo de ontem, de hoje e de eternamente. Eu agradeço a oportunidade. Se Deus te mandava entregar o rolo, vá, vá mesmo sem vacilar. Moisés, porém, disse ao povo: não tema, estáis quieto, e verdes o livramento do Senhor, olha, que hoje vos fará. Porque aos egípcios que hoje viste, nunca mais verão. Para sempre. Aí, versículo 14: o Senhor pelejará por vós, e vós vos calarei. Glória a Deus! Glória a Jesus! Aleluia, glória a Deus. Meu Deus, aqui no versículo 15 diz assim: então disse o Senhor a Moisés: por que clama a mim? Diz ao povo de Israel que marche. Glória a Jesus. Eu não sei o que você saiu da sua casa pedindo ao Senhor, mas o Senhor está dizendo nesta tarde: por que você clama a mim? Por que você não marcha em direção à sua vitória? Quantas vezes você não tem dito ao Senhor: meu Deus, traz meu filho para a tua presença. Meu Senhor, traz meu esposo para a tua presença. E o Senhor está dizendo nesta tarde: eu sou Deus de livramento. Sou eu que entro e faço. Sou eu que te dou vitória, mulher de Deus. Esquece teu coração, porque sou eu que entro na peleja. Eu creio, Deus. Não é o homem quem vai te dar a tua vitória, mas é Ele, o Todo-Poderoso. Aleluia. Se tu tá preocupada com aquilo que tu pedisse e ainda não chegou, descansa, porque Deus te diz nesta tarde: porque clamas a mim, marcha e eu serei contigo. Descansa o teu coração, porque eu sou. Quantas vezes você tem se levantado nas madrugadas e dito ao Senhor: até quando, meu Deus, eu vou ter que ficar nesta situação? Até quando, meu Senhor, eu vou ter que aguardar meu filho chegar?
meu esposo chegar. É forte. Espera só mais um pouquinho, porque é ele que está no barco. E se ele está no barco, o barco não afunda. Agora não adianta você, eu pedir e não acreditar. Não adianta você olhar para sua irmã do lado e dizer: a bênção dela já chegou, mas a minha até agora não. Por que que a minha não chegou se eu pedi primeiro do que ela? É porque o que é bom ele está preparando para você. É porque o melhor dele é para você. Não se preocupe com o que a sua irmã recebeu, porque o céu é maior ainda. Você vai dar um culto de ação e graça para agradecer pelo que ele lhe deu. Ele não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Quando ele promete, ele cumpre. Nesta tarde de domingo, ele está dando livramento à sua família. Ele está quebrando o laço do passarinheiro. Ele está dizendo a Satanás: volta por onde tu vieste, porque os filhos do meu ungido ninguém toca, Satanás. Eu estou no controle do negócio, e não é Satanás que toca naquilo que é meu. Deus tem dado livramento aos seus por amor a você. Por ele te amar, ele tem colocado a mão em cima dos seus. Descansa no Senhor, porque a tua vitória está bem pertinho de chegar. Em nome de Jesus, eu agradeço a oportunidade. Glória a Deus. A vitória é nossa. Em nome de Jesus, a vitória é nossa. Em nome de Jesus, tome posse, igreja. Passando aqui, aleluia, se encontra, aleluia, glória a Jesus, vem pra cá, viu? Aleluia, quero dar oportunidade à nossa missionária Joselita, a qual, aleluia, essa festividade, aleluia, é em prol da inauguração da placa, viu, igreja? Glória a Deus! E ela disse que é despedida, mas eu disse que não é despedida, amém, igreja? Aleluia! Glória a Jesus, que ela vai morar agora no Rio de Janeiro, viu, igreja? Aleluia! Mas Deus é o Deus que leva e o Deus que traz, né, igreja? Os pensamentos da mulher é um, mas os pensamentos do Senhor é outro, né, igreja? Então que seja feita a vontade de Deus, né, igreja? Amém? A missionária Joselita está com a oportunidade. Cumprimento a amada igreja com a paz do Senhor. Amém. Motivo de gratidão, né, para Deus. Agradecer a Ele por tudo que Ele tem feito na nossa vida, né? Que não é fácil, mas a gente com Ele consegue, né? Quando Deus tem promessa na nossa vida, né? Eu quero agradecer a Deus primeiramente, né? Quero agradecer a Deus de ter conhecido o pastor Everaldo com a pastora, né? E a pastora Tatiane, que é uma benção também, né? Conhecido essa família linda, né? Conhecido o pastor Cristiano, que ele não está presente aqui, mas eu chamei ele ontem, né? Convidei. Aí só quem veio foi a Aninha, mas tá bom. Obrigado, viu, Aninha? É motivo de muita alegria, né, que Deus usou o pastor Cristiano lá na Missionária Graça e disse assim: você vai fazer uma viagem para o Rio de Janeiro. Aí foi forte, viu? Aí eu disse, a passagem, quando terminou o culto, eu disse, a passagem chegou hoje, porque estava comprada desde de outubro. E eu não queria ir, porque tudo é na permissão de Deus. A gente, não, a gente que é cristã, a gente não deve adiantar as coisas. Tem que pedir a Deus primeiro permissão. Porque quando está na direção dele, tudo dá certo. Né? Quando a gente quer fazer do jeito da gente, né, não dá. Então eu vou deixar aqui em Apocalipse 3, 8. Eu sei as tuas obras. Eis que diante de ti pus uma porta aberta e ninguém pode fechar. Tendo poucas forças, guarde a minha palavra e não negaste o meu nome. Né? E a gente não deve negar o nome do Senhor, né? Oi, grande, eu sou meu Deus, eu sou meu Deus, eu sou meu Deus.
a gente tem que ter fé. Quem está acreditando, se você tiver fé, eu digo para vocês, se tiver um uma laranja na sua casa, ela se multiplica e der laranja. Só crer. Eu tenho minha família. Tem muitos da minha família, meu filho mesmo chega ali, vai para a igreja de novo. Eu vou atrás de Deus. Não vou atrás de cromo, vou atrás de Deus. E eu peço sempre a Deus que me dê direção. É isso que o mundo, que ao jovem de hoje, só pensa nisso aí. Vai fazer o que na igreja? Eu vou orar e pedir a Deus felicidade. Eu vou orar por eles mesmo. E eles não verem isso. Hoje, quem bem souber, agradeça o Deus que tem. A família da gente é quem é Deus. Hoje é a única coisa que a gente pode se abraçar. O mundo só está trazendo aí só coisa ruim, só desgraça. O mundo é muito assombro. E ninguém está acreditando ainda não. Hoje a gente vê um filho da gente mesmo, jovem, sai para beber. A gente tem que estar orando por eles. Eles não sabem disso, eles não vigiam isso. Sai para o campo de futebol, a gente tem que estar orando por eles. Porque a gente não sabe como é que eles vão vir.